Eu também queria alguma coisa pra comer. Hoje eu nem almocei. Tive que fazer correndo uma matéria sobre mãe solteira. Quando eu não tenho assunto, escrevo sobre mãe solteira. Não? É, por favor, dois chopes e um filé picadinho. Tá legal? Uhum. E a mãe solteira de hoje, qual é? É a mãe solteira psicanalista. O refrão é o mesmo, né? É o problema das creches, as dificuldades de ser pai e mãe ao mesmo tempo. O problema do filho único. Minhas mães solteiras só têm um filho. Obrigado. O artigo começa assim. Joana da Silva, pseudônimo, é uma famosa psicanalista que resolve ser mãe solteira. Para provar que o papel do homem na sociedade não passa de um mero inseminador artificial. Gostou? Essa psicanalista é uma idiota. Não acho que ela seja uma idiota. Ai, pra você todas as mulheres são idiotas. Você sabe quem é aquela moça, Cris? Moça? A Estelinha. Eurico, a gente tá aqui pra ter uma conversa séria. Nós precisamos conversar sobre ela o nosso... Ela já foi considerada a maior cantora do Brasil. Eu não tô preocupada com ela, eu tô preocupada com o nosso relacionamento, Eurico. Tá uma merda. Dá mais um gin pra mim aí. Você já bebeu demais. Meu amigo Mistura Fina não tá mais me conhecendo, não. Dá mais um pra mim aí. Eu não vou te servir mais nada. Que barra pesada, hein? Ela tá ligada de alguma forma à minha infância lá em Brasília. Minha mãe ouvia todos os discos dela lá em casa. Uma cantora popular do Brasil. Tudo isso. Todo dia surge uma estrela famosa e todo dia desaparece uma estrela famosa. Ou por bebedeira, ou por droga, ou por velhice, ou por burrice, ou porque simplesmente saiu da moda. Babaca. Ela tá mal, hein? Para de olhar. Tem horror de gente bêbada. Deixa ela pra lá. Vou dar uma força pra ela, Cris. Papel ridículo, tá se portando como idiota. Mas você não vê como é que ela tá? Mas você conhece ela? Ela é sua parenta, por acaso? Amorzinho, porra. Quer saber de uma coisa? Eu vou me embora. Não. Obrigado. Sai. Quem é você, hein? Calma, eu só vou te levar pra casa, tá? Pra casa de quem? Não, olha, minha mãe era sua fã. Ah, que mãe? Que ela mãe? Ela colecionava todos os seus discos com autógrafo. Autógrafo? Você quer o meu autógrafo? Vambora que eu vou te levar pra casa. Você tá? Quer? Quer o meu autógrafo? Quer, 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 quer. Se todos fossem iguais a você, que maravilha viver uma canção pra luar uma mulher a cantar.
Quem é você? Cai fora! Cai fora, senão eu vou gritar! Cai fora! Calma, dona Estelinha, calma. Fui eu que trouxe a senhora pra cá ontem de noite. Só que eu acabei esquecendo a chave da senhora no meu bolso e tô vindo devolver. Meu nome é Eurico. Eu também sou músico, igual a senhora. Músico? Você não é um desses roqueiros que andam por aí, não, né? Eu detesto rock, hein? É, eu faço rock. Vai ficar rico, hein? Só sambista que tá na merda mesmo. Minha mãe era fã da senhora. Porra, para de me chamar de senhora. Que senhora? Tô tão velha assim? Não, que isso. Ela não é mais? O quê? Tua mãe. Não é mais minha fã? Não, minha mãe morreu. Sinto muito. Que dor nas costas. Puta que pariu. Papai. Sabe que eu sempre que eu durmo nessa merda desse sofá sozinha, me dá uma dor nas costas assim depois? Eu não tive como tirar a senhora desse sofá ontem de noite. Tava muito bêbada ontem, tava? Não, mais ou menos, né? Vou pegar uma cervejinha pra mim na geladeira, vai? Pra acabar com essa ressaca. Antigamente, quando eu tomava um porre, eu lembrava de tudo que eu tinha feito. Principalmente se eu tivesse dado vexame. Será que agora eu não lembro de mais nada? Parece que fizeram aquela coisa em mim. Como é que chama? Aquela coisa que fazem maluco, como é que chama? Lobotomia. Eu acho que não fazem mais isso, não. É. Lobotomia. Ultimamente, tenho feito uma em mim, toda noite. O que você tá fazendo aí, hein? Café. Quero nem ver. Vem cá. E a cerveja? A cerveja acabou. Puta merda, acabou logo hoje. Café é melhor pra ressaca do que cerveja. Quem disse? Todo mundo sabe. Jura? Juro. Faz tanto tempo que eu não tomo essa coisa. Tenho até medo de morrer envenenada. Você toca o quê? Bateria. Tem cara de quem toca bateria. Eu toco guitarra. Num conjunto. Eu tenho uma banda. Limite. O rock, né? É, tá certo. Samba é coisa de maluco mesmo. Os caretinhas da tua idade estão tudo fazendo rock. Minha mãe vivia ouvindo os teus discos. Tinha até uma música que eu me amarrava, que era... Lari, que vocês vão dizer, larari, larari. É tudo mentira que não pode ser, porque depois de tudo que ele me fez, eu jamais deveria aceitá-lo outra vez. Mas tua voz não mudou nada, Estelinha. Tá até melhor do que nos discos. Você devia voltar a gravar. Tem tanta gente do teu tempo que tá aí firme. Calbi, o Orlando. Pô, até o Silvio Caldas que... Que Silvio Caldas, cara? Silvio Caldas o cacete. Podia ser meu avô. Você não sabe nem passar uma vaselina, hein? O problema é que o samba não tem mais vez. Todo mundo só quer saber de rock. Quer ver? Olha só.
Nasceu numa favela de morro de postal. Perdeu a juventude pro juiz de menor. Coisa horrorosa. Dá vontade de fazer o quê? Sabe o que, que dá vontade de fazer? Dá vontade de fazer. É isso aqui, ó. Que isso, Estrelinha? Que loucura é essa? Nada, cara. Todo dia eu jogo. Essa merda aqui só toca rock. Mas é um radinho sem vergonha. Quer ver? Não, pera aí. Olha só. Tá tudo lá de novo. Ninguém acaba com essa praga. Rock é pior que AIDS. Agora, samba não, né? Samba só no carnaval. Pra aquelas mulatas de bunda de fora, turista. Tá na hora da minha gravação. Te falei que eu tô gravando um disco? Ah, é? Então vai, vai gravar o teu LP. A questão é só tocar no rádio depois, né? Ter na loja pra vender. Você não tá nervoso, não? Eu, quando gravava, ficava a pilha. Tinha febre, dor de cabeça, desarranjo intestinal. É um sofrimento, né? Então, boa sorte. A gente ainda se vê. Será um prazer. Canta muito. Ela quem? Estelinha. Presta atenção. Ah, não. Agora tem mais o que fazer. Tô exausta. Vou tomar banho. Se a Estelinha tivesse uma ajuda, se ela fosse menos louca, eu tenho certeza que ela podia voltar a cantar. Era só, sei lá, parar de beber, dar um traço na voz. Mas quem foi que te falou que ela não perdeu a voz? Ela deu um show inteirinho pra você, foi? Porra, Cris. Porra o quê? Quem é que vai fazer essa mulher parar de beber? Você? Você não é psicólogo, não é dos Alcoólatras Anônimos, não é do Exército da Salvação. Não gosta de samba? Quem disse que eu não gosto de samba, Cris? Ah, eu digo que você não gosta de samba, você sempre achou samba uma merda. Cansou de me dizer isso.
Tudo bem? Demorou, hein? É a gravação, né? Depois eu vou ter que voltar pra lá. Pensei que não viesse mais. Você disse no telefone que chegava em meia hora. Me mostra uma dessas músicas que você tá gravando. Sem acompanhamento não dá, né? Eu tenho violão. Eu vou buscar. Eu ontem ouvi um montão das tuas músicas. Aliás, eu acho que eu tenho todos os teus discos, sabia? Você tem todos os meus discos? Meu amor, é impossível. Eu gravei centenas. Nem eu sei quantos discos eu gravei. Ninguém tem todos os meus discos, nem eu tenho. Vou tomar mais uma, quer? Não, não. Tô legal. Adoro esse barulhinho, sabia? Cerveja alimenta. Trigo, cevada. Você sabia que os primeiros cervejeiros eram padeiros, sabia? Estelinha, você já pensou em voltar a cantar? Eles só querem saber de rock, cara. Depois, pra mim, ainda é pior, né? Porque eu já sou carta fora do baralho também. Eu já tô muito velha. Eu me dou muito bem com o Veloso, que é o dono da gravadora que tá fazendo o meu disco. Eu tô afinzão de levar um papo com ele. Mas, rapaz, eu já te disse, não te ilude, porque as multinacionais só deixam tocar o que elas querem. Isso é uma coisa pra acabar com o que é da gente, é uma coisa planejada mesmo. Não é bem assim, Estelinha, você tá exagerando um pouco. Se eu quiser, eu escuto samba todo dia no rádio, todo tipo de samba. E depois tem um rock feito pela gente, que fala dos nossos problemas, das nossas transas. Que transas? Ah, que transas, cara. Ninguém tá precisando de rock aqui no Brasil, não. Nossa música é muito melhor que a deles. Mas nossa música? O que que é a nossa música? Há 100 anos no Brasil tinha africano batucando e a música que vinha da Europa. Isso tudo misturado deu samba e o rock tá misturado com tudo isso. Você tá tendo uma visão muito subdesenvolvida da coisa. Não. Eu tô defendendo o que é nosso. É. E porque é nosso tem que ser bom. O mal de Chagas é nosso. A esquistossomose é nossa. Isso é legal. Você tá comparando o samba com o mal de Chagas, é? Então, se o samba é isso, sabe o rock o que que é? O rock é um monte de merda. O rock é uma lepra. É uma podridão estrangeira. É isso que é. Não vamos brigar por causa de música, né? Esse mundo tá perdido mesmo. Eu tenho uma proposta pra te fazer. Que proposta? De você voltar a cantar e voltar a ser a grande estrela que você já foi. Cantando o quê? É o que você quiser. Olha, os últimos sujeitos que quiseram me ajudar a voltar a ser uma grande estrela, na verdade, queriam era morar de graça aqui no meu apartamento, sabe? Eu tenho onde morar. Como o mundo tá coalhado de gigolô, não? Você sabe, gigolô assim de tempo parcial, porque uns até trabalham, mas eles gostam mesmo de morar de graça, de preferência às custas de uma mulher idiota. Eu já passei por isso. Pior é que nem cumpri com as obrigações. Eles cumprem, você sabe quais são, né? Estão sempre muito mal, muito cansados, problema, dor de dente, dor daquilo outro. Se instalam e depois não querem saber de mais nada. Eu tenho cara disso? Não. Qual é a proposta? Bom, você vai precisar de muita força de vontade, né? Você vai ter que dar o duro que você deu no começo da tua carreira.
E quem disse que eu fiz sacrifício? No início da minha carreira foi tudo um mar de rodas, olha lá. Sacrifício mesmo foi depois. Tá, mas deu pra você sacar, né, Estelinha? Você vai ter que fumar menos. Vai ter que dar um tempo na birita. Eu sei que quando você quer uma coisa, você consegue. Consigo, claro. Eu bebo porque eu quero, porque eu gosto. Porque se eu quiser parar, eu paro. Então para. Paro. Paro. Mas não hoje. Ah, vem cá, vamos tomar mais uma, vamos. Adoro nosso corpo nu. Se o teu lembra um sax e o meu uma melodia cool. Vamos tomar no blue. Eu irei com você. Na esquina do sol, no limite do som, perdidos no sul. Vamos tomar no blue. Ninguém precisa escutar o tom da nossa loucura. Ninguém precisa sentir o bom da nossa fissura. Ninguém merece sair do caos sem cura. What do I have to do? Blá, blá, blá. É teu telefone, que Nico, vai pagar. Telefone. Você devia se Nico. Pô, é patrão pra você, ó. Alô? Veloso? Não, cara, eu vou encher o teu saco mais um pouquinho. Não, aqui tá tudo bem, é outra coisa. É o seguinte, eu preciso daquele teu favor. Preciso que você marque uma audição pra Estelinha. É. Não, tudo bem. Qualquer dia. Esquece o nosso amor. Vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece. E acontece que já não sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer. E você não merece. Mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio. Nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ai, se eu pudesse, mas não quero, não devo fazê-lo. Isso não acontece. Tá lindo, Estelinha. Agora me diz qual é a promessa. Me leva numa churrascaria. Dessas que tem música ao vivo, Eurico, sabe? Todo mundo dança, canta. Ah, eu vivo aqui enfurnada nesse apartamento. Pareço uma monja, uma carmelita descalça. Tô precisando ver gente, barulho, agitação. Estelinha! Meu calça curta, meu Deus do céu! Quem é vivo sempre aparece! Como é que vai? Tudo bem, bem rapaz? Espera aí, deixa eu apresentar. Esse aqui é o Eurico. É o calça curta, o maior cuiqueiro que já houve. Senta aqui, calça. Você sabe que o calça foi o primeiro a botar a corneta na cuica, não foi? Ah, e continuo dando minhas puxadas. Escuta, tá trabalhando aqui? Mais ou menos. Eu agora sou comerciante. Eu sou o dono aqui dessa maloca. Verdade. Mas
se deu bem aí o calçacão, como é que se deu bem a beça? Vocês podem pedir o que quiserem. A casa é de pobre, mas a comida é muito boa. Ah, obrigada. Fique à vontade. Calma. Obrigado. Foi um prazer. Com licença. Simpático esse teu amigo, né? Imagina que ele é dono disso aqui todo. Senhoras e senhores, boa noite. É com prazer que eu quero registrar a presença de uma pessoa que tem um coração do tamanho do mundo. Uma pessoa que me ajudou muito na minha carreira. Uma excelente cantora. Nega, eu vou te explorar mais um pouco. Vou te pedir para você dar uma canja pra gente. Uma música só, tá? Estelinha, vamos. Tá bebendo muito, não, Estelinha? Bom, vocês sabem que existe muita coisa gostosa nesse mundo, né? É, muita mesmo. É isso mesmo que vocês estão pensando. Agora, para mim, a coisa mais gostosa desse mundo, mais gostosa do que isso que vocês estão pensando, é cantar. Mangueira querida, Mangueira, onde é que estão os tamborins, ó nega? Viver somente do cartaz não chega, põe as pastoras na avenida. Antigamente havia grande escola, muitos sambas do Cartola, no sucesso de Mangueira. Mas hoje o silêncio é profundo, eu consigo ouvir Mangueira. Ai, Mangueira, onde é que estão os tamborins, ó nega? Viver somente dos cartazes não chega, põe as pastoras na avenida, Mangueira querida. De voltar pra casa agora. Por que a gente não ficou mais tempo lá, hein? Eu tava adorando. Eu já tava quase fechando, Estelinha. Não sei por que todo homem tem mania de mandar em mulher. Tava afim de um uísque. Já bebeu demais, Estelinha. Uma cerveja, então. Bom, eu não tô afim. Quer que eu suba com você? Não. Urgente da gravadora aí marcando uma audição com a sua amiga, hein? Luca! Alô, eu queria falar com a Estelinha, por favor. Alô?
Alô? Queria falar com a Estelinha, por favor. Alô? Zequinha! Zequinha! Zequinha, é o seguinte, eu vou precisar sair, cara. Quebra esse galho aí pra mim. Porra, meio da gravação, Eurico. Fico te devendo essa, eu fico te devendo essa, Zequinha. Ô, Eurico, no meio da gravação, cara... É! Eurico! Eurico, te conheço. Enche o saco. Abre, senão eu chamo a polícia, hein? Onde é que ela tá? É, peraí, irmão. Ô, meu camaradinha, vamos com calma aqui. Onde é que ela tá? Ela quem? A coroa? Tá lá dentro, no quarto. Por quê? Tu é parente dela? É, ó. É irmão? É filho? Ó. E aí, tudo bem? Tá afim? Pô, qual é a tua, cara? Sai fora. Sai fora. Eu fui convidado pela coroa, moro? Quem vai sair fora é tu que entrou aqui sem nem me respeitar em nada, porra! Levanta. Levanta, porra! Peraí, meu camaradinho. Peraí, dá um tempo. Vamos entrar num acordo aqui, meu. Pô, meu casaco. Meu casaco, minha camisa aí, meu colega. Sabe o que que é, meu camarada? É que a coroa lá me prometeu uma grana. Onde é que você teve? Tava gravando aí, pifou um negócio no equipamento. O cara ficou doente, mó rolo. O cara que ficou doente foi você? Não. Não, por quê? Não, porque o Zequinha... Sabe o Zequinha? Pois é, ele ligou preocupado com a sua saúde. Ele disse que você tinha saído antes de acabar as gravações. O Zequinha? Você tá melhor? Como é, cara? Não vai falar nada? Não vai dizer a verdade? Você quer acabar com o mínimo de confiança que havia entre a gente? É isso? Onde foi que você teve a noite toda? Eu quero saber! Fala!
Fala logo. Fala logo, seu babaca. Diz que você não gosta mais de mim. Aliás, tô um pouco me lixando pelo que você fez. O problema é o que você tem deixado de fazer. E até é bom que isso aconteça, viu? Assim apressa mais as coisas. Olha, eu não quero mais. Atende o telefone, vai. Ô, meu amor, queria tanto falar com você. Atende o telefone. Eurico, sou eu, Cris. Olha, Eurico, eu só tô te ligando pra te avisar que é pra você nunca mais me procurar, tá? Aconteceu um novo amor que não podia acontecer. Não era hora de amar. Agora o que vou fazer? Não tem solução. Esse novo amor, um amor a mais, me tirou a paz. E eu que esperava nunca mais amar, não sei o que faz. Não quer morar comigo, não? Cortina nova? Gosta? Ficou bonito. Você devia mudar comigo. Aí depois, você vai dizer que eu sou mais um daqueles homens que só querem morar na tua casa. Não. Você é diferente. Tenho uma coisa pra te mostrar. Peraí. Bye-bye.
Gosta? Eu vou usar esse aqui pra cantar pro pessoal da gravadora. Tá legal, Estelinha. Tá até legal demais. Não vai ter ninguém lá, quer dizer, vai ter eu, o Veloso e o pessoal da técnica. Acho que você podia colocar uma coisinha mais simples. Estelinha não se veste como qualquer uma, meu querido. Eu sei, Estelinha, mas eu acho que você não entendeu bem. Quer dizer, é uma coisa interna, não vai ter público. Eles só querem te ouvir. Eu sei que não vai ter público. Ai, Eurico, você pensa que é a primeira vez que eu gravo? Você não sabe, meu amor, você não entende. Você está começando agora. Eu já cantei pro presidente da República. Ele me chamou ao palácio pessoalmente. Beijou a minha mão. E me deu uma medalha. De comendadora da ordem. De não sei o quê. Pode ser o quê? Legião de honra. Isso é na França, Estelinha. Ah, é? Ah, é? Ah, então... Então qual? Ah, sei lá, é você que tá dizendo. É, Cruzeiro do Sul? Não, Cruzeiro do Sul não. Ah, esqueci. Ah, deixa pra lá, vai. A única ordem importante pra gente é a ordem dos músicos. Certo, como diz o meu amigo Bezerra. Ai, Eurico, eu tô tão feliz que eu tenho medo de não aguentar e morrer. Ah. Vai ficar muito linda, hein? Porque tem uma gravação hoje. Que chique. Eu tenho que abafar. Fica tranquila que você vai abafar, vai ficar divina, maravilhosa. Você acha que quem foi rainha do Brasil pode se vestir como qualquer uma? Não, realmente não pode. Você me dá licença um instantinho só? Você conhece aquela mulher? Não. Calma aí. Gente, é Estelinha. Quem? Estelinha. Ah. Não é possível, ela tá horrorosa. Eu tinha 6 anos quando vi ela cantar. Era uma maravilha. Foi na Praça Tiradentes. Ah, você frequentava a Praça Tiradentes desde os 6 anos de idade, precoce. Tá boa. Foi no Teatro João Caetano. O antigo, né? Antes da reforma. Ah, repleto. Tinha gente pendurada no lustre. Agora virou esse caco. Ela me disse que foi rainha do Brasil. E foi mesmo. Agora não é merda nenhuma. Por isso que eu digo, amiga, a vida é assim mesmo, né? A gente tem que aproveitar enquanto pode, porque depois, ó, babau. Ah, vou fazer uma média. Eu mamava como amava ele cantou. De qual... Sabe o que que eu não gosto na minha cara? Esta ruga aqui, ó. Ah, mas isso aí é de você sorrir, dar gargalhada, né? Agora, tudo tem um preço na vida, querida, porque imagina você. A gente sofre o diabo, faz cara feia o dia inteiro. Não faz que fica feia, vai fazer plástica, vai ficar horrorosa. Tá me reconhecendo, é? Olha, pra dizer a verdade, eu vou falar pra você, sabe? Eu sou uma pessoa muito desligada, sabe? Eu não leio jornal, não leio amiga. Mas, sabe, eu tenho que confessar que quando você entrou aqui, eu te conheci. Você não é Estelinha, rainha do Brasil? Ah, meu amor, eu fui mais famosa do que o presidente da República. Eu sei. Sabe que só de revista do rádio eu tive mais de 20 capas. Ah, eu sei. Teve homem que se matou por minha causa. É mesmo, é? Gente que eu nem conheço, nunca vi. Aham. Porque esses fãs também são muito doidos. São malucos. As bichas são loucas por mim. Não me leve a mal, eu adoro o gay. Eu adoro o gay. Mas claro, me dou muito bem com eles. Eu também. E são pessoas ótimas. Eu adoro o gay. Inclusive, sabe que o presidente do meu fã-clube principal, que é de Nova Iguaçu, é gay. Eu adoro o gay. Mentira. Falou? Não acredito. Sei. Tá bom. Pode deixar. Tá. Tá bom. Até logo. O senhor Veloso está?
Qual é o assunto, hein? Tela marcada? E a agenda dele tá muito cheia hoje. Eu tenho hora marcada, meu amor. O seu nome? Estela. Ah, você é Estelinha. O Eurico não demora. Ele disse que vem assistir. Senta. O doutor Veloso ligou dizendo que vai demorar um pouco. Você quer um cafezinho? Não, não quero não. Muito obrigada. Vai demorar muito? Quem, o chefe? Não, imagina, meia hora no máximo. Toma um cafezinho. Não. Você não tá nervosa, tá? Não, claro que não. Você tem muita experiência. Mas é por isso que a gente tem que tomar muito cuidado, viu? Não tomar sol entre as 10 horas da manhã e as 2 da tarde e usar bastante creme. Eu tô usando um que é uma coisa maravilhosa. É uma fortuna incalculável. Ele é feito de placenta de girafa. É o que eles dizem, mas eu acho que é feito mesmo, sabe? Já imaginou? Eles têm que ir até a África, onde estão as girafas. Aí eles têm que esperar elas ficarem grávidas. Aí tem que pegar a placenta, botar no avião e mandar pro laboratório. Não, não pode ser barato mesmo. Tem gente que não acredita. Meu amor, porque... já que ele vai demorar muito mesmo, então eu vou esperar lá fora, porque eu tô com muita falta de ar. Não, mas o ar refrigerado tá ligado. Você não tá sentindo? Eu tô achando até frio. Uma água mineral. Estelinha já tá aí? Estelinha acabou de sair. Foi dar uma volta. Mas dar uma volta? Ah, o doutor Veloso não tinha chegado, aí ela começou a ficar nervosa, Pô, mas o Zequinha não tá aí, por que você não mandou ela entrar? Ninguém me falou que eu podia mandar ela entrar antes do chefe chegar. Faz favor, traz outra dessa aqui. Cachaça, que cachaça é essa? Ah, isso aqui é uma cachaça que vem de Minas, rapaz, interior de Minas. É uma cachaça boa mesmo que o patrão traz de lá. Não tem nem nome, sabe? Vem assim mesmo no garrafão. Boa tarde, doutor Veloso. Eu tenho uma audição agora, né? Uhum. Tá todo mundo no estúdio? O Zequinha já chegou. Olha, a Estelinha foi dar uma volta e eu pedi pra ela que ela voltasse logo, porque o senhor tem um dia muito cheio, sabe? O Eurico tá aí. Tá, obrigado. Que maravilha. A senhora gosta? Não. Não sabe o que tá perdendo. Eu bebo sim, estou vivendo. Tem gente que não bebe, tá perdendo. Não é assim essa música, não. Eu bebo sim e tô vivendo. Tem gente que não bebe, tá morrendo. Eu bebo sim. Nossa, que voz maravilhosa. Ô, vê se me arranja uma dessa aí. Uma só, hein? Já chegou? Vamos embora, tá todo mundo esperando no estúdio. Meu salto quebrou, meu salto. Ai, quebrou? Descolou? Não tem problema, isso daí é muito comum. Você sabe o que já aconteceu uma vez comigo? Foi num dia de chuva.
Não, foi horrível, chiquérrima. Quando eu vi, a coisa tinha... Eu tinha ouvido o doutor. Não, peraí, vai, vai depressa. Tudo bem, Estelinha? Olha, não faz barulho não, que nós vamos passar gravando. O que há com ela, hein? Esse negócio no sapato dela deve ter deixado ela meio nervosa. Tudo bem? Pode começar. Você não prefere girar o sapato? Não é melhor assim? Por que que a gente não toma um cafezinho e depois recomeça? Escapei com vida. Tive as roupas e os sonhos rasgados na minha saída. Saí. Eu acho melhor a gente deixar para outro dia, minha. Será que ela bebeu? Claro que não bebeu. Ela Você só conhece a história dela, né? Só tá um pouco nervosa, Beloso. É, mas eu acho que não vai dar, não. Hoje ela não vai render mais, não. Vai, não. Calma. Tá tudo bem. Ai, me deixa em paz, tá? Eu quero ficar sozinha. É essa, Estelinha. Eu vim aqui pra te dar uma boa notícia. Que notícia? O Veloso disse que não vai mais precisar de audição nenhuma. Ele vai gravar um compacto simples com você. É? É. Verdade? É verdade. Assim que ele voltar de viagem, ele tá a fim de levar um papo com você. E quando que ele volta? Bom, eu não sei. Mas você tem que estar preparada, né? Eu tô preparada. Então vou buscar uma cervejinha pra gente comemorar. De casa aquela noite, lembra? Lembro. Eu tava tão bêbada, eu não tô me lembrando nem da cara dele, mas não tenho a menor ideia.
nunca mais me tratou daquele jeito daquela noite. Nunca mais. Você me acha bonita? Acho. Onde que você vai? Tá tarde, eu tenho um montão de coisa pra fazer. Fica mais um pouquinho. Não dá, Estelinha. Não dá. Só mais um pouco. Não dá, Estelinha, eu tenho que ir. Tá, não dá, mais tarde eu te ligo, tá? Para, Estelinha, me larga! Eu não vou deixar você sair. Para com isso, Estelinha, me larga! Estelinha! Porra, mas que loucura, você ficou maluca? Não vou te deixar me abandonar! Estelinha, eu tenho mais o que fazer, será que você não entende que eu tenho a minha vida? E a minha vida? Cuida um pouco dela, coisa que você não tem feito muito. Acabei com tudo, escapei com vida. Tive as roupas e os sonhos rasgados na minha saída. Mas saí ferido, sufocando meu gemido. Fui o alvo perfeito, tantas vezes no peito atingido. Animal marisco, domesticado, esquece o risco. Me deixa enganar e até me levar por você. Eu sei quanta tristeza eu tive, mas mesmo assim se vive morrendo aos poucos. Alô? O Eurico está, por favor? É a Estelinha. Como não? Meu amor, já é a terceira vez que eu estou ligando. Sim, senhora. Não, já é a terceira. É. Você deu meus recados para ele? Mas você disse que... Você disse que era eu? Ah, é? Ah, sei. Tá. Então tá bem, viu, meu amor? Muito obrigada. Um beijo.
Eu queria falar com a Madame Zenóbia. Primeiro paga. Sente. Corte, por favor. Na guerra existe o germe da paz. Mesmo quando homens e máquinas estão empenhados na destruição. No ódio existe o germe do amor. Mesmo quando os desafetos se empenham numa luta de morte. No desalento existe o germe da esperança. A senhora não podia me dizer alguma coisa sobre o meu trabalho? O seu trabalho? É que eu sou cantora. Eu estou esperando para gravar um disco. Bom, eu já gravei muitos antes, né? Mas é que ultimamente... Eu sou Estelinha, não sei se a senhora se lembra. Cantora. Eu não vejo nenhum disco aqui. Nem compacto simples? Eu vejo uma grande ânsia. Homens. É difícil encontrar o caminho. Dúvidas fazem o seu horizonte ficar conturbado. A inveja dos outros, principalmente de uma mulher, tem feito você sofrer muito. Você perdeu a confiança em você mesma. Mas e esses homens? Nós somos o nosso pior inimigo. Você vai deixar de se maltratar, de se punir, de se destruir. Sim, mas e esses homens? Todos os homens da sua vida não valem nada. Eu vejo um. É um homem generoso, bom. Ele vai fazer você esquecer todos os outros. Já esqueci. Eu vejo uma mulher andando em volta dele como um lobo. Ele foge dela. Ele usa um anel vermelho, um rubi. Um homem maduro. Um homem muito importante na sua vida. Um homem maduro? Ele anda hesitante. Ah, então é um velho. Um homem em sua plenitude. Um belo homem. Minha senhora, ele não pode atender. Mas eu já disse que ele não tá. Por favor, não insista. Então, dona Mariazinha... Nem sei como falar. É o aluguel, né? Desculpe eu ficar incomodando. Eu sei que a vida é ruim para todo mundo. Mas é que esse aluguel é minha única fonte de renda. Claro, imagina. Eu é que tenho que agradecer a paciência da senhora. 2 meses de atraso. Não, 3. 3. 3 meses já. Dona Mariazinha, eu vou gravar um disco por esses dias e aí vou poder pagar tudo que eu devo para a senhora. Que bom. Vou até aumentar o seu aluguel. Tomara.
Me dá licença. É do meu fã-clube. Eu sou a Estelinha. Vai me desculpar que no momento eu não tenho nenhum trocado para lhe dar uma gratificação. Você me desculpa? Tudo bem. Isso aqui é coisa do Alcides, viu? Ai, esse Alcides. Para Estelinha, a maior cantora do Brasil, do seu fã-clube. Dona Mariazinha, os meus fãs sabem que eu estou voltando com toda a força. Os meus fãs sabem. Estelinha. Eu vim aqui agradecer a você, porque você está sendo muito bom. Eu? Você não devia gastar esse dinheiro todo em flor, Alcides? Flores. Eu vim aqui para dizer a você, aliás, a vocês, meus queridos amigos do meu fã-clube, que vocês não precisam mais gastar esse dinheirão em flor. Flor está muito caro. Né? Promete? Prometo. Vamos tomar um cafezinho comigo na minha casa? Que cafezinho? Você não sabe que eu detesto cafezinho? Já devia saber. Desculpe, viu? Uma cerveja. Não tem uma cerveja aí, viu? Desculpe, Estelinha. Desculpa mesmo, mas eu... Eu estou sem disponibilidades financeiras no momento. Olha aí, tá vendo? Tá sem dinheiro e fica mandando flor pra mim. Não, eu não estou mandando flor para você. Quem me dera eu pudesse fazer isso. Não é você que está mandando flor? Não. Ué, então quem? Você. O Guilhermino. Lembra do Guilhermino? Aquele do fã-clube de São João do Meriti? O Guilhermino morreu. Morreu? Olha só. Quem diria? Mas então quem? Sim. Mas quem é que podia ter dinheiro para fazer uma coisa dessas, Alcides? O fã-clube não é mesmo? Não. Nós somos cada vez menos. As pessoas são muito ingratas, Estelinha. Esse ano quase não conseguimos arrecadar dinheiro suficiente para celebrar a missa. Infelizmente, o padre não vai cobrar. Nós vamos fazer uma bela missa de aniversário para você. O padre é meu fã, né? As pessoas são muito ingratas. Guilherme, né? Que coisa. E você se cuida, hein? Está morando aí sozinho? Não, eu moro com um rapaz. Me aposentei. Me aposentei. Eu não sabia. É. Então já vou. Já vou. A gente se vê na missa. Finalmente a gente vai assistir esse clipe, hein? Quando você me falou que tinha contratado a Marta como divulgadora, eu confesso que eu fiquei um pouco assustado, afinal ela não tinha experiência. Mas depois, quando ela me conseguiu uma reportagem de capa na semana do lançamento, num time perfeito, olha, confesso que eu tenho que me render. Eu estava errado.
Estelinha, tudo bom? Quanto tempo? Eu vou muito bem, obrigada. Olha, eu tava louca pra te contar uma coisa. Você lembra daquele creme que eu falei pra você, pra ruga? Aquele que era feito de placenta de girafa? Menina, você sabe que descobriram que era vigarice? Não, a polícia foi lá, teve que fechar o laboratório. Não, você sabe do que o creme era feito? De sebo de vaca e eu passando aquilo na cara. Meu amor, é o seguinte, eu tô com muita pressa. Eu só passei aqui pra saber se o doutor Veloso já chegou de viagem. Mas ele não tá viajando. Como não tá viajando? Não. O Eurico sabe disso. Estão juntos agora no estúdio. Você pode chamar o Eurico aqui um instantinho? Vou falar com a dona Marta. Somos incapazes de dizer eu e você. Vamos tomar no blue. Ninguém precisa escutar o tom da nossa loucura. Ninguém precisa sentir o bom da nossa fissura. Ninguém merece sair do caos sem cura. What do I have to do? Desarrumado. É que eu acho que eu vou me mudar, sabe? Ou então fazer umas obras aqui. E também se eu vou fazer umas obras, não adianta ficar fazendo arrumações inúteis, né? E daí, tudo bem? E o disco? Tá tudo bem. E você? Eu o quê? Tá tudo bem com você? Tô bem. Tô ótima. Você sabe que eu vou voltar a gravar? É uma etiqueta nova, sabe? Um pessoal aí que tá querendo dar uma força ao samba. Então eles me chamaram e aí fizeram uma proposta e eu fiz outra e a gente tá discutindo e tal. Mas, enfim, acho que eles vão chegar no que eu tô querendo. Uma merda. Minha vida tá uma merda. Se não fosse esses meus fãs que vivem me mandando flor, acho que eu tinha até pirado, Eurico. Essa gente gosta de mim. Graças a Deus. Eles não me esquecem. Imagina, uma corbeia por semana. Pena que essas flores murcham logo, né? Tá com raiva de mim ainda? Eu nunca tive raiva de você, Estelinha. Então por que você não quer mais falar comigo? Eu te liguei tanto, cara. Aquela mulher dizendo que era pra não chatear, que você não tava afim de me atender. O que, que você acha que eu fiquei pensando, hein? Isso não vai acontecer mais, tá? Eu preciso de uma chance. Uma só. Vem cá. Você mentiu pra mim que o Veloso tava viajando? Tia, ele tava demorando a resolver sobre aquele negócio da gravação. Eu fiquei com medo que você ficasse desanimada.
Mas ele quer ou não quer fazer esse disco? Quer. Quer, ele só não sabe quando. Qual era a outra pergunta? Você que tá mandando flor pra mim, não é, Eurico? Não. Não, não sou eu, não. Então é o Alcides mesmo. Sabia que era o Alcides. Ele tá com dificuldade, fica mandando flor pra mim. Ó. Você não acha isso demais? É. Mas que estado, hein, que você deixou teu apartamento? É. Vou mudar mesmo. Não vale a pena ficar arrumando. Mas vai mudar pra onde? Ainda não sei. Ela não sabe? Mas você vai sair desse apartamento por quê? É só dar uma arrumada nele que ele fica ótimo. Tô sendo despejada, Eurico. Despejada? Não, não é bem isso. É que eu não pago esse apartamento já faz uns 3 meses. A dona é uma velha, pobre. Não vou ficar aqui só explorando ela, né? Mas você me disse que não tinha problema nenhum, que não tava precisando de dinheiro. Você tem pra onde ir? Estelinha, diz pra mim. Você tem pra onde ir? Não. Sabe que amanhã é dia do meu aniversário. Ai. Sabe o que acontece todo ano no meu aniversário? Você faz anos, né? Engraçadinho, né? O meu fã-clube manda rezar uma missa de ação de graças. Isso já faz mais de 30 anos. Agora me diz, qual é a cantora que tem um fã-clube fiel assim, hein? Qual? Desculpa. Me atrasei porque eu tive um monte de coisa pra fazer, 1000 problemas pra resolver, uma porra em ação. Mas tudo bem. Você já escolheu? Não. Tava te esperando. Vai comer o quê? Peixe. Vamos comer um peixe? Eu me atrasei porque eu tava com a Estelinha. Tava? Coitada, ela tá numa situação péssima. Tá sendo despejado e não tem nem pra onde ir. Já escolheram? Não, não, não. Depois eu te chamo, tá? Bom, sei lá, tô pensando em deixar ela lá em casa uns dias até ela arrumar um lugar pra ficar. Eu não acho boa ideia, Eurico. As pessoas vão falar. Já imaginou uma fofoca no jornal? Eurico, 80% dos seus compradores são garotas. E fãs não gostam de ver o seu ídolo em situações ridículas. Eu não tenho nada contra a Estelinha. Eu tenho a teu favor. Você imaginou uma fofoca como essa? Fãs, artistas, jornalistas, gente do métier. Oh, meu amor. Você precisa se proteger. Tá parecendo a Cris, Marta. Ela que vivia dizendo isso pra mim. Eu sou contra ela ir pra sua casa. Por que que não vai pro hotel? A gente paga. Eu tenho medo de deixar ela sozinha. Ela não morou sempre sozinha? É, mas ela tá... É uma barra muito pesada pra segurar, né, Marta? Eu tenho uma sugestão. O que que você acha dela ir pra minha casa? Ah, Solange tá viajando, o quarto tá vago. Estelinha!
Estelinha vai cantar antes da missa. Diz que o senhor deixou. Quê? Ele sabe que eu sou surdo e fala baixinho. A Estelinha vai cantar antes da missa. Disse que o senhor deixou. Eu deixei? O senhor disse que ela podia cantar. Eu disse que podia? Disse, senhor. Então pode. Se a gente lembra só por lembrar do amor que a gente um dia perdeu. A gente se convencer que é feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, e amarga que nem giló, mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio é cantar. Saudade, o meu remédio é cantar. Boa tarde. Oi. Entra. Vamos indo? Você só trouxe essa mala? É, que também só vou ficar uns dias, né? Imagina, Estelinha. Você vai ficar o tempo que você quiser. O tempo que achar necessário. E o resto das tuas coisas, onde é que estão? No guarda-móveis. Eu deixei tudo no guarda-móveis. Tá bom. Eu vou mostrar o teu quarto. Olha, essa parte aqui toda você pode ocupar com as tuas coisas, tá? Bom, casa é sua. Fica à vontade. Obrigada. Licença. Não vou beber, não. Você que sabe. É que eu prometi pro Eurico, sabe? Também.
Umzinho só. Não, você tinha que ter visto a minha missa ontem. Que a minha missa foi uma loucura. Tinha gente pra fora da porta. Não tinha lugar nem em pé. Foi uma loucura. Eu tinha que ter visto o padre, então. O padre, meu padre é fã, meu. Faz muitos anos. Ele implorou pra eu cantar. Foi do cacete, graças a Deus. Eu tô super feliz. Eu tenho que tomar um certo cuidado, porque sempre que eu bebo, eu choro. Isso acontece desde o meu primeiro porre. Meu primeiro porre foi aos 18 anos. Porque eu, aos 18 anos, minha filha, não era uma menininha, não, senhora. Eu era uma mulherona. Cantava na Rádio Mairinque Veiga, fazia o maior sucesso, todo mundo queria me comer. A porra daquela rádio nem existe mais. Santo Deus, Deus é grande, né? Grande mal. Você sabe que eu perdi minha fé? Eu perdi a fé quando a minha mãe morreu. Que Deus pra mim? Se Deus existe, tem que dar um jeito nessa merda toda, não é? Porque se Deus existe, então ele tem ódio da humanidade. Não, escreve, menina, escreve o que eu tô te dizendo. Se Deus existe, ele é o demônio disfarçado. Um negócio pra eu beber aí, uma mistura fina? Ah, já tá fechado. Fechado o quê? Dá um negócio aí. Eu sinto muito, mas não posso fazer nada. Aceita uma bebida?
Tem alguma coisa para beber? Você já me conhecia antes, não? Não. Não? Amor à primeira vista. Então, espera aí só um pouquinho, tá bom? Porra. Vai me dar trabalho, é? Depois vai ter que pagar, hein? Ei, rainha! Ei! O que você quer? Por que a gente não chama a sua amiguinha que tá ali dentro, né? Pra fazer uma suruba legal, os três. É maluco, hein, cara? O que você quer, Helen? Eu não tô aqui. A rainha do Brasil. Rainha do Brasil, rainha do Brasil, caralho. Você é um bucho. Eu não aguento transar com você, não aguento. Desculpa, não aguento. Agora, vamos lá buscar sua amiguinha, vamos. Deixa ela em paz. Vamos lá buscar sua amiguinha, vamos. Eu vamos. Deixa ela em paz. Ah, sai da frente. Sai da frente. Sai da porra. Oh, que porra. Você me machucou. É um viado. Ah, eu quero ir embora. Ah, vai embora. Filha da puta. Ah. Vai fora daqui. Sobe. Ah. Filha da puta, viado. Ah.
Dois. Olá. Que figura. Tem um cigarro aí? O que é que tu me dá em troca de um cigarro? O que você quiser, meu amor. E, dona, o cigarro aqui é de todo mundo, ó. Vai ter que dar pros três. Onde é que é? Isso é muito simples. Então vamos lá, vamos lá. Que gostosa. Sou o primeiro, cara. Sou o primeiro, cara. Sou o primeiro. Segura aí, negão. Essa mulher é uma rainha. Eu sou o primeiro, cara. Ó, presta atenção lá fora. Aqui, ó. Obrigado, meu amor. Deita aqui, meu amor. Deita aqui. Vamos logo, cara. Ó, ó. Segura não, hein? Peraí. E meu cigarro? Cadê meu cigarro? Quero gozar fumando. Quando acordei, encontrei essa faca assim no chão. Que doideira, Marta. Você tem certeza que ela não bebeu? Não sei, Eurico, eu não vi. Quando acordei, ela não estava mais. Você não escutou nada? Nada. Aí, Eurico, eu estou preocupada. Estou preocupada comigo, com você, com essa situação. Não é possível que você não veja que essa mulher é perigosa. Tudo bem, Marta. O importante agora é a gente saber onde ela está. Perdida, minha filha. Isso aqui é muito perigoso, viu? Por que tu não vai pra casa? Eu não tenho casa. Eu moro com minha gente lá em cima. Vem comigo, vem. Mesmo que os cantores sejam falsos, como eu, serão bonitas, não importa, são bonitas as canções. Mesmo miseráveis os poetas, os seus versos serão bons. Mesmo porque as notas eram surdas quando um deus sonso e ladrão fez das tripas a primeira lira que animou todos os sons. Serão as baladas e os arroubos de bandidos como eu cantando assim. Você nasceu pra mim.
nasceu pra mim. Mesmo que você feche os ouvidos e as janelas do vestido, minha musa vai cair em tentação. Mesmo porque estou falando grego com sua imaginação. Mesmo que você fuja de mim por labirintos e alçapões, saiba que os poetas, como os cegos, podem ver na escuridão. E eis que menos sábios do que antes, os seus lábios ofegantes hão de se entregar assim. Me leve até o fim. Me leve até o fim. Mesmo que os romances sejam falsos, como nossos são bonitas, não importa, são bonitas as canções. Mesmo sendo errados os amantes, seus amores serão bons.